Você é do tipo falsa magra que, mesmo tendo as pernas mais finas, acumula gordura na região abdominal, assim como a Tati? Então veja o depoimento dela após um mês seguindo o nosso programa. Ela que considerava a barriga enorme já tinha notado uma boa diferença. E se você é daquelas que liga muito para a balança, note que após 3 meses seguindo o programa, ela tinha aumentado 1 quilo na balança, mas sentia o corpo mais fino e a barriga muito menor. Isso acontece porque ela emagreceu do jeito certo, perdendo gordura e ganhando massa muscular. E agora, após 1 ano e 5 meses seguindo a plataforma, olha como o corpo dela está todo tonificado. Que diferença! E olha esse depoimento então. Antes, ela que não tinha ânimo pra nada, estava com a autoestima lá embaixo, hoje se prioriza e não se vê mais sem os exercícios. Com a orientação certa, com os treinos certos, na ordem certa, ela saiu de falsa magra para uma mulher saudável, com a barriga chapada e o corpo todo durinho. Quer ter um resultado assim como esse treinando na sua casa? Então clica no link da biografia e aproveite a promoção de ano novo antes que acabe. Vem pro nosso time!